Gente, estamos de volta com o Esporte Amazônia, com o EA. E agora nós vamos falar com o Pablo Casado a respeito do SUP, de um projeto interessante. Começou no dia 6 de março, voltado para crianças. Fala um pouquinho desse teu projeto. Em primeiro lugar, muito boa tarde. Obrigado por estar aqui no Estúdio EA. Uma oportunidade a mais para essa faixa etária, num horário matinal. O Manassé faz um trabalho interessante, só que na madrugada. Já é na canoagem, já no caiaque, na verdade, ali na CGO, na quarta CGO, antiga quarta DL, que já começa pela madrugada. Eu não sabia, onde eu perguntei dele o seguinte: diz uma coisa, por que você vem pela madrugada? Ele disse: a marido é simples, é o horário que a água está calminha. É isso mesmo. Antes de mais nada, muito obrigado pelo convite de estar mais uma vez aqui no Amazon Site. O Tribal SUP. É, nossa equipe de competições, né? Eu sou atleta e líder dessa equipe. Sou instrutor da Confederação Brasileira de Stand-Up Paddle. Sou atleta profissional. Consegui um título de campeão brasileiro de maratona em 2015, uma prova no Pantanal, chama Pantanal Extremo, uma prova de 35 km. E já venho há mais de 4 anos desenvolvendo um trabalho com stand-up paddle aqui na nossa região. Fundamos a Federação Amazonense de Stand-up Paddle e hoje em dia a gente vem fazendo um trabalho com as crianças da rede municipal, que graças ao secretário Mário Barros e o subsecretário Elvis Damasceno, da nossa prefeitura de Manaus, nós conseguimos fechar essa parceria com o projeto Segundo Tempo, que é um projeto a nível federal. Esse projeto ele visa a apresentar para as crianças, né, esporte e entretenimento, lazer, no caso. E mandar um abraço, inclusive, para o Thiago Santos também, que é um dos coordenadores do projeto. O nosso projeto, a ideia consiste em ensinar para as pessoas, para as crianças que estão matriculadas na rede municipal, no contraturno escolar, o stand-up paddle e o jiu-jitsu. Eu já venho trabalhando nessa modalidade, como eu falei, há mais de 4 anos, sou atleta profissional e estou podendo fazer um pouquinho do que o SUP fez para mim. Né? Hoje em dia eu sustento a família através do esporte, inclusive a minha filhinha Luna está assistindo a gente agora. Um beijo aí para a Luna, para todos os nossos alunos também que estão assistindo o nosso programa agora, que a gente avisou que ia estar aqui. E assim, o projeto atende segunda e quarta alunos da rede municipal de stand-up paddle, aulas de stand-up na segunda e quarta, na terça e quinta aula de jiu-jitsu, com os professores da Academia Ribeiro Jiu-Jitsu, nosso grande amigo Xande Ribeiro e Saulo Ribeiro, que são amazonenses que moram hoje em dia nos Estados Unidos desenvolvendo o jiu-jitsu lá. Tem mais de 30 academias espalhadas pelos Estados Unidos. Eles estão apoiando a gente nesse projeto. Então, o Alex Gil e o Fredson Alves estão ministrando essas aulas na terça e na quinta, que são aulas de jiu-jitsu. E na sexta-feira é recreação. A gente faz atividades lúdicas com as crianças e também fazemos ações sociais. No caso, a gente sai com as crianças para recolher lixos no rio, fazer gincanas. Quem chegar com a maior quantidade de lixo na prancha vai ganhar um brinde, um prêmio. E a gente tem conseguido motivar bastante essas crianças, levando inserção social para elas, uma modalidade diferente, um esporte novo que tem tudo a ver com a nossa região, né? Um esporte moderno, mas que está inserido na cultura da nossa região. As pessoas que vivem aqui já remaram, de certa forma, alguma vez na vida. E nós temos aí o maior rio do mundo. E por que não ter uma equipe de remo aqui, né? Então a nossa ideia é que logo menos a gente, para o ano que vem, selecionando aí os melhores atletas nas competições. Essa então, isso aí já faz parte do projeto. Essa inclusive é uma professora que está, a gestora da escola, que está participando junto com as crianças aí do projeto. Todas essas crianças estão matriculadas na rede municipal de estudo, na rede municipal, e elas praticam stand-up no contraturno do horário escolar. Se elas estudam de manhã, elas praticam stand-up à tarde. Se elas estudam à tarde, elas praticam de manhã. O objetivo é atender mais de 150 crianças da rede municipal de ensino, através da Secretaria de Esportes, e essas crianças vão estar participando do nosso projeto efetivamente. A gente dá uma merenda para essas crianças também quando acaba a instrução, e essa parceria a gente tem que agradecer muito aí aos secretários que tiveram essa sensibilidade, ao Mário Barros, ao Elvis Damasceno, que tiveram essa sensibilidade de entender que, como eu falei, nós temos o maior rio do mundo e a gente não ter aqui uma equipe de remo, isso não é legal para o nosso estado, né? Porque, sabe, eu achei interessante ali nas imagens, é impressão minha, o público feminino tem uma procura maior. As mulheres, elas, é natural por pesarem um pouco menos, elas, quanto menos peso em cima da prancha, mais fácil fica o equilíbrio. Então,
Então é muito comum as mulheres subirem e ter uma facilidade um pouco maior do que a dos homens na prática, principalmente quando é criança. Emerson, mas tem que perder peso. Você que quer fazer, tem que perder peso, viu, Emerson? Inclusive, o stand-up é indicado para as pessoas que querem perder peso. Para quem está assistindo a gente agora, pô, eu não sou criança, não faço parte da rede municipal de ensino, mas quero praticar o stand-up. A gente tem uma escola chamada Amazônia Tribal Sup. É uma escola que é voltada para o ensino do stand-up paddle. Ela fica localizada ali na Praia Dourada, ao lado do flutuante São Paradise e dos flutuantes agora que tem ali na Praia Dourada. E a nossa parceria é essa. As pessoas chegam lá com a gente tem todos os equipamentos, acessórios de segurança. Nós somos instrutores da Confederação Brasileira, eu sou instrutor da Confederação Brasileira de Stand-up Paddle. E a nossa ideia, mais para frente, é esse, a semente foi plantada aqui na nossa cidade, né? Que é o projeto Superar, junto com o projeto Segundo Tempo, realizando aí essa atividade das crianças. E também tenho que mandar um abraço para os acadêmicos da Newton Lins, que fazem parte do projeto, são monitores também e estão fazendo parte dessa história. Dia 30 de abril nós vamos ter a primeira etapa do Campeonato Amazonense na Praia da Ponta Negra, onde essas crianças que fazem parte do projeto vão estar participando da sua primeira competição. Então a gente espera reunir um público grande lá. Voltando ao assunto de quem quer praticar o stand-up paddle, posso deixar um contato de telefone? Sim, também, vontade. Que é o 92 991220702, é o telefone da nossa guarderia, é o meu telefone direto, quem quiser entrar em contato. E para você que está assistindo a gente aí no interior do estado, a nossa ideia, o nosso projeto principal é levar o SUP para o interior do estado, para os municípios do interior. Então você que está assistindo a gente aí no seu município, vamos lá, Parintins, Maués, lugares onde a gente já passou, entre em contato com a gente através desse telefone que a gente falou agora e a gente vai estar trocando uma ideia para, quem sabe, levar esse projeto aí para o seu estado, para o seu município. Isso é uma curiosidade minha, porque o Rio corta todo o estado do Amazonas, né? Seja Solimões, seja o Rio Negro. E como você colocou bem, por que nós não temos um nível de competitividade maior se nós temos o local para exemplo de treinamento? Eu vou dar um exemplo para você. Eu consegui ser campeão brasileiro com 38 anos. Competindo com os meninos ali da mesma, de várias faixas etárias, mais jovens do que eu. Você imagina a gente pegar uma criança que mora na beira do rio, que já tem a habilidade natural de remar a canoa, ou remar, enfim, já remou alguma vez na vida para se locomover, para pescar, para trabalhar. Pega essa criança e ensina ela as técnicas corretas, dá uma alimentação adequada para essas crianças. Eu não acho, não. Eu tenho certeza que a gente vai formar campeões. Para você ter uma ideia, o projeto Superar revelou o Isaquias, o brasileiro, o projeto Segundo Tempo revelou o Isaquias, que foi aquele brasileiro que teve 3 medalhas olímpicas na Olimpíada. E é um baiano, né, que foi a grande revelação com 3 medalhas na última Olimpíada aqui no Brasil, dentro da nossa casa. Então, assim, o nosso projeto é esse. Nós temos aí o maior rio do mundo. E por que não formar o nosso exército de remadores? A nossa ideia é descobrir esses talentos, fomentar, dar as condições para que essas crianças consigam exercer o esporte, quem sabe uma profissão. Hoje em dia, como eu falei, eu sou instrutor da Confederação Brasileira, sou instrutor presidente da Federação Amazonense e vivo do esporte. Então, a gente pode estar ensinando para essas crianças do interior uma profissão, estimulando o turismo na região. Por exemplo, vamos dar um exemplo, Parintins. No Festival Folclórico de Parintins, você não tem uma atividade para você fazer durante o dia. É verdade. E o stand-up paddle cairia como uma luva lá para as pessoas que querem conhecer o rio, querem conhecer as nossas belezas naturais, a beleza da região amazônica. Vou falar mais um município, Maués. Nós temos a Festa do Guaraná, Festival de Verão, onde nós já fizemos ações lá relacionadas ao stand-up paddle, que foi um sucesso. Atendemos mais de 190 pessoas no município de Maués em um único dia no Festival de Verão. Então, assim, nós temos um potencial enorme no interior do estado. Falta continuidade, tu acredita? Eu acho que sim. Porque é o hábito, né? Porque você, de repente, concentra um grande número de pessoas que já conhecem ou que passam a ter o primeiro contato, só tinha uma informação, mas se o lastro de intervalo de um novo contato for grande, essa pessoa volta a se distanciar daquele interesse que ela teve naquela ocasião, falando especificamente de Maués. É isso mesmo. Por isso que a gente está deixando esse contato aqui do nosso telefone, nosso e-mail, para as pessoas entrarem em contato com a gente tentar trocar uma ideia para ver de que maneira a gente consegue levar o SUP para estar mais perto dessas comunidades. O projeto Segundo Tempo é um projeto municipal a nível federal, que eu acho que os municípios do interior também têm condições. Verdade. Né? Eu conheço, desculpa interromper, o Segundo Tempo ali na antiga 4ª DL, tem o futebol de campo, tem o jiu-jitsu, tem o karatê, tem o Manassé com
com a canoagem tem cinco ou seis modalidades. Eu estive conversando com um gestor de lá, que é um militar, que é o Leonardo, vou lembrar o nome dele, Arnold, e eles já estão, foi solicitado, porque existe uma verba para isso, para manutenção, que eles indiquem atletas por conta do êxito nos Jogos Olímpicos. Muita gente talvez não tenha atentado, mas a equipe brasileira, as medalhas brasileiras conquistadas nos Jogos Olímpicos agora, recentemente no Brasil, 26 ou 36% foram de civis militares. 26 ou 36%. Então, por conta desse êxito da incorporação ou da agregação das Forças Armadas, muito por conta do recurso, ele se torna aquele militar diferente de outras épocas, que era de carreira, hoje não. É um período em que se torna militar. Enfim, então, o ACGO, eu tive a oportunidade de conhecer o projeto lá com o Ronald, é o Tenente Ronald, que é o coordenador. Lá tem a Academia de Futebol do Amazonas, já trouxemos aqui, que é a FAM. Tem o Jiu-Jitsu, que era até, como eu falei agora há pouco. Ele já tem que apresentar uma relação em nível federal, quais são os potenciais frutos que podem, à frente, serem, receber um investimento maior para ir para a Olimpíada, enfim, 2020 e mais à frente. O projeto ele é muito interessante. Acho que a oportunidade para o interior, e aí a gente entra no tema de hoje, as cidades do interior não ter apenas como foco o projeto como oportunidade para o garoto se tornar ser olímpico, mas ele ser medalha na sociedade. A prefeitura aproveitar projetos como o teu, que estão abertos a sair da capital e se estender para o interior. O que vale ressaltar também é que esse nosso projeto, o Projeto Superar, em parceria com o Projeto Segundo Tempo, foi o primeiro projeto do Brasil, nós somos referências no Brasil, a nível de stand-up paddle, porque não tinha nenhum projeto ainda. Foi a primeira vez que a modalidade stand-up paddle entrou dentro do programa Segundo Tempo. Então isso é um fato de muita alegria para a gente, saber que a gente está remando, como a gente diz, na direção certa e fazer votos que esse projeto aí... Eu já tenho esse projeto há mais de 2 anos. E com essa parceria com a prefeitura, com os secretários, nós demos o passo que estava faltando, que a nossa maior dificuldade era levar a criança até a nossa base para a gente dar a instrução, passar, porque além do atleta, a gente está formando um cidadão ali, tá? Conscientizando aquelas crianças de que aquele lago, a região que eles estão remando ali, tem que ser preservada. Por exemplo, o nosso projeto, ele é feito com as comunidades do Tarumã, Novo Livramento e Tupé. Então, são comunidades ribeirinhas que usam e utilizam o nosso rio para seu estilo de vida, para sua locomoção, para o seu alimento, enfim. Então, o objetivo do nosso projeto é esse. E abrir para outras áreas, não só para o interior do estado, mas escolas, por exemplo, rurais, zonas rurais que não têm contato com o rio, mas que podem vir até a gente e estar exercendo também, estar praticando stand-up paddle. Dia 30, como eu falei, tem a nossa primeira etapa do Campeonato Amazonense. E agora, no próximo domingo, dia 26, nós vamos estar fazendo, em parceria com a Secretaria de Esportes, o Sup Day, que é um dia de stand-up paddle liberado para a população, na faixa liberada, lá na Ponta Negra. Vai começar às 7 horas da manhã e deve em torno de... por volta de 10 da manhã. De 7 às 10 da manhã, vamos estar disponibilizando pranchas com instrutores capacitados, passando todas as instruções para a população, para aquelas pessoas que nunca tiveram contato com o esporte e querem ter seu primeiro contato, estão convidados para agora na faixa liberada do próximo dia 26 de março, domingo, de 7 da manhã às 10, agende aí, compareça lá com a gente, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Não sei se você vai concordar comigo que eu vou te falar, mas quando eu era garoto, tinha pouca oportunidade e opção. Eu me recordo que qual era a opção do Amazonense? Eu sou amazonense. Vivaldão, Praia Dourada, Ponta Negra. Então, as opções para o amazonense, quando eu falo opções, não é de prática. Era apenas de você ser um telespectador, vamos colocar assim. Você ia para Ponta Negra, ia se banhar e tudo mais, ficar com a família. Não existia opções na areia e na água para quando você vai hoje. Tinha os grupinhos de voleibol, grupinho de futebol, mas hoje você tem opções para quem não gosta ou não quer jogar futebol, não tem estatura ou de repente não se identifica com voleibol. Aí você tem stand-up paddle, você tem uma série de opções que na minha infância não tinha. Um dos argumentos que eu uso com as crianças que treinam lá com a gente, que participam do projeto, é esse.
eu estou dando uma oportunidade para eles que eu não tive. Se eu tivesse tido essa oportunidade na idade que eles estavam tendo, com 12, 13, 14 anos, eu com certeza teria algum título internacional, mais alguns títulos brasileiros. Então, assim, essa oportunidade que a gente está disponibilizando para essas crianças é uma oportunidade que antigamente, por exemplo, outras gerações não tinham. Verdade. Então, a gente tenta estimular eles o máximo que a gente pode para eles levarem a sério o esporte. O esporte forma um cidadão, você aprende a ganhar, aprende a perder. É uma luta incansável, desculpa, contra o sedentarismo. Com certeza. É um mal silencioso. E até a gente vive um outro momento da nossa cidade, né? A gente vê ali na Ponta Negra, na faixa liberada, as pessoas hoje em dia respiram mais esporte na nossa cidade. Antigamente, se uma pessoa te visse correndo no meio da rua, ia falar que você era um desocupado, que você não tinha o que fazer. Hoje em dia, não. A pessoa entende que você está em busca de qualidade de vida. Porque não adianta só trabalhar, se você não tiver com a cabeça boa, se não tiver com o corpo bom, não adianta estar com o, dinheiro, com o bolso cheio de dinheiro, né? Dinheiro é importante, mas não é tudo na vida, né? Tem um jogador da seleção, jogou no Flamengo de São Paulo, que ele diz o seguinte: Mário, antes de pensar em qualquer coisa, transpira. Você tem que transpirar, cara, tem que procurar transpirar. É, tem que sair do discurso e transpirar. E com relação a esse, a Ponta Negra, existia o machismo, graças a Deus, caiu por água. Porque quando um homem, principalmente, usava uma roupa colorida, já sofria bullying por isso, já sofria retaliação. Já existia uma imagem distorcida. Hoje não. Hoje, pelo contrário, né? Pelo contrário, hoje, uma roupa que, chamativa, reluzente, ela promove, estimula. Todo mundo, que bacana essa roupa, eu vou usar. Onde é que está? Grupo de corrida, vamos lá. Corrida, a turma do Pedala Manaus, opção é que não falta, volta aquele item. Quando eu era guri, não existia tanta opção, hoje não tem mais desculpa. E tem mais, além dessas opções, mas tem um computador, é seguro. É, sob a supervisão de um responsável. Mas a verdade mesmo bacana é você ver o garoto, ou a criança, ou o adolescente, transpirando, maluco, querendo um copo com água, uma garrafa de água, para tentar reidratar, e você vê que ela está saciando o corpo e a alma. É isso. Valeu pela visita, viu? Eu que agradeço, e quero fazer mais um convite aí para domingo agora, dia 26 de março, de 7 às 10 da manhã na Ponta Negra. A gente vai estar realizando o Sup Day em parceria com a Prefeitura de Manaus. É um dia de stand-up paddle grátis para a população, para quem for lá preencher sua ficha, pode descer para a praia e desfrutar um pouquinho dessa modalidade que, como eu falei, cai como uma luva aqui para a nossa região. E obrigado mais uma vez pelo convite. Valeu. E quero te fazer um convite para ir dar umas remadinhas lá com a gente. Será que eu consigo? Consegue, com certeza. Vamos marcar para a gente o banho, nadar, sei, cair na água, né? Filho do interior do Amazonas, eu não vou me afogar não, com certeza. Tô com isso, essa é a primeira vez que eu entrevisto o Pablo, acho. Se eu não me engano, aqui no estúdio é a primeira vez. Curiosidade, qual é a tua idade, Pablo? Fala a tua que eu falo a minha. Eu tô fazendo agora, em agosto, 40 anos. 40, né? Eu vou fazer 50 em agosto, dia 20 de agosto. Eu posso dia 1º de agosto. Aí o cara diz assim: Marildo, fala a idade verdadeira. Mas é a verdadeira, porque eu não sou um atleta ao nível de ter o fim de semana, mas eu faço a minha caminhada. Eu não ingiro bebida alcoólica, cigarro muito menos, sou alérgico, não gosto de fumaça e procuro aproveitar e sorrir bastante. Não, genipapo me causa alergia, por incrível que pareça. Não me dou com suco de genipapo, por incrível que pareça. Se eu for para casa do pro apartamento, que não tem casa, aqui é apartamento ou mansão, meu? Não, aqui eu moro no Lago do Tarumã, moro a 5 minutos do lago ali. No paraíso. Numa casa, eu gosto de casa para ter quintal, para meu filho correr, minha filhinha correr. Se eu for tomar um suco de genipapo que você me ofereceu, eu vou, o telespectador, tá? Não me ofereça suco de genipapo, porque eu vou fazer desfeito, porque eu sou alérgico, eu passo mal com suco de genipapo. Verdade. E também queria falar que de 4 a 7 de maio, vou estar representando mais uma vez o Amazonas na primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Stand-Up Paddle, que vai ser realizado em Florianópolis, na Praia Mole. É o Praia Mole Grand Slam. É a primeira grande competição do ano. E se Deus quiser, o projeto é ser campeão brasileiro do circuito esse ano. E estou treinando bem forte para as competições. Uma das coisas que a gente preza muito lá na nossa escola, como líder da minha equipe, é essa.
eu mostro para meus alunos como é que a gente vira um campeão. Então eu não falo só da boca para fora, vou lá e treino, arregaço a manga, vou para a água, remar forte junto com eles, que acho que é assim que a gente consegue deixar as pessoas mais motivadas, mostrando como se faz. Verdade, valeu pela visita. Eu que agradeço. Valeu mesmo. Obrigado. Antes de ir para o intervalo comercial, coloca na tela o que, que vai ter sábado, 11h30 da manhã. Vai, diretor. Força, dedicação e muito suor. O fim da jornada em busca da taça. A hora da grande decisão. Copa Rede Amazônica de Futsal 2017. Transmissão ao vivo da grande final feminina. Sábado, 25 de março, a partir de 11h30. Aqui, no AmazonSat. O canal que é a cara e a voz do esporte na Amazônia.